Tratado de Madrid e o Vale do Guaporé é a aula que nós estamos vendo. Por que é interessante nós entendermos o Tratado de Madrid e a política para o Vale do Guaporé? O Tratado de Madrid, ele definiu essas novas fronteiras, essa nova fronteira para o Brasil. A aula que vem, nós vamos tratar sobre, aqui, ó, essa imagem que está atrás, o Forte Príncipe da Beira. Aula, próxima aula, e o Forte Príncipe da Beira tem uma relação direta com o Tratado de Madrid. A Capitania do Mato Grosso, que vai ser feita antes da assinatura do Tratado de Madrid, 2 anos antes da assinatura do Tratado de Madrid, é criada a Capitania do Mato Grosso, ela tem uma estratégia de ocupação. E o Tratado de Madrid já trabalhava isso. O uti possidet, quem ocupa é dono. Então, você que vai assistir essa aula, assista a próxima aula que fala sobre o Forte Príncipe da Beira. Tá certo? Não perca nenhum detalhe na tela para vocês que nós iremos para a revisão da aula 3.2. O Tratado de Madrid e o Vale do Guaporé. Nós vimos aí, ó, o Tratado de Madrid, gente, ele vai ampliar as terras brasileiras, que até então era dividida pelo Tratado de Tordesilhas. O diplomata Portugal foi inteligente ao propor o uti possidet, o direito à posse, quem ocupa é dono. O Tratado de Madrid também usava os acidentes geográficos como limites naturais. Foi importante pelo fato de ter praticamente definido o atual contorno geográfico do Brasil. Lembra que esse contorno geográfico é aqui, ó? Só não tínhamos ainda no Tratado de Madrid, não tínhamos definido a região do Acre e não tínhamos definido direito à região sul do país. Mas, basicamente, ele já definia o contorno do Brasil. O Tratado de Madrid, nós temos a Vila Bela da Santíssima Trindade, a primeira capital do Mato Grosso a ser criada. A nova capital torna-se um ponto visceral na política de fronteira da colonização Portugal e Espanha, que ela ficava no Vale do Guaporé, essa capital. Hoje, Vila Bela é uma pequena cidade com a ruína do que foi a sua grandiosidade. A posição estratégica, fácil acesso à bacia amazônica através do Guaporé e por essa via ligar-se a Minas do Mato Grosso e Grão-Pará e o Porto de Belém, facilitava também o acesso à região da Platina. Olha aí a migração do Vale do Guaporé. As provisões de 6 de março de 1732 passou a oferecer condições para a ocupação dos novos sítios e minerações descobertos em 1734. Então, precisava fazer uma mineração. O tenente-mestre de campo, o general Manuel Reis de Carvalho, veio comandar a milícia com 842 soldados para aprisionar e matar indígenas. Era crueldade, gente. Mão de obra escrava indígena, mão de obra escrava negra. A produção do Guaporé, então, vai entrar em decadência no final do século XVIII. E aí o Vale do Guaporé é abandonado. E são construídos, para proteger essa região, são construídos fortificações. Começando pela fortificação de 1616, lá no Forte do Presépio. Lá no Forte do Presépio. Depois nós temos, em 1633, o Forte de Gurupá, sendo construído também ainda no estado do Pará. No estado aqui, que era do Pará, nós temos o Forte de Macapá. Nós temos depois o Forte de Santarém. Nós temos o Forte de Óbidos. Nós temos o Forte de São Joaquim, 1775. Nós temos São José do Marabitanas. Nós temos São Gabriel da Cachoeira em 1761. Nós temos São Francisco em 76. E o Príncipe da Beira, que nós vamos estudar na próxima aula, em 1785. Aí. Nós temos o São José da Barra do Rio Negro, aqui em 69. E são as fortificações que fazem esse cinto de proteção da coroa espanhola. Façam agora a atividade que a gente já volta para fazer a correção. Até lá. Vocês fizeram atividade e nós estamos no momento de entender o expansionismo que o Brasil está passando.
O Brasil está passando por um processo de expansão de suas fronteiras, de redefinição das suas fronteiras. A gente não pode esquecer que Portugal e Espanha foram dois países pioneiros nas grandes navegações. Foram os primeiros a enfrentar o medo que a igreja falava. A igreja, biblicamente, trazia o Leviatã, que seria um monstro marinho que iria comer as embarcações. E eles enfrentaram esse medo. Naquele momento se dizia que a terra era plana, que iria existir um abismo em suas margens. E portugueses e espanhóis enfrentaram esse medo. Mas eles enfrentaram esse medo com o intuito de colonizar. A colonização ela foi uma coisa prejudicial para o povo que estava aqui. Era bom para Portugal, mas era ruim para o povo nativo. Porque esse povo nativo ele passou a ser escravizado, ele passou a ser explorado. Se não bastasse, a mão de obra africana ainda é trazida para cá, para essa região, para aumentar o processo de exploração. Começam a expandir as fronteiras brasileiras. Após a União Ibérica, Portugal e Espanha se tornaram só reino. Começam a expandir, Portugal começa a adentrar no que ele vai chamar de sertão. Ele começa a adentrar nesse sertão. E ao adentrar no sertão, ele vai começar a ocupar algumas regiões, vai fazer arraiais jesuíticos, os jesuítas vão trazer as reduções, vão trazer o aldeamento desses indígenas. Os bandeirantes fazem guerras justas, essas guerras justas que eles chamam, guerra justa, que eles chamam, eles aprisionavam o indígena, eles transformavam o indígena em escravo, tinha um índio de corda, tinha toda uma filosofia do aprisionamento desse povo indígena. E nós temos um processo de expansão, um processo de ocupação da Amazônia. A Amazônia começando ali pelo extremo norte, ali do Amazonas, nós temos a região de Belém sendo ocupada. Depois nós temos a entrada no Rio Amazonas, a entrada no Rio Negro, as navegações no Rio Amazonas e no Rio Negro e no Rio Madeira e no Rio Guaporé, que nós vamos estudar muito ainda em história de Rondônia. E essa ocupação, ela havia necessidade, porque era uma ocupação que ela estava contornando a fronteira com a Espanha, entre Portugal e Espanha. Houve a necessidade, então, de assinatura de novos tratados. Nós temos aí o Tratado de Madrid, mas temos também o Tratado de Santo Ildefonso, que vai definir novamente a região sul do país, porque ele não vai aceitar o Tratado de Madrid. E o Tratado de Santo Ildefonso redefine essa fronteira. O Tratado de Madrid traz esse contorno, mas o Tratado de Santo Ildefonso que vai bater o pé, bater a linha final ali. Então, o que, que eu quero que vocês compreendam, aluno? Eu quero que vocês compreendam que o Brasil, ele está no Brasil em formação. O Brasil ainda está no período colonial. A nossa história, que nós chamamos de história de Rondônia, ela não é uma história que ela só acontece aqui. É uma história que ela está envolvida não só com a história do Brasil, mas com a história mundial, com a política e com a geopolítica mundial que se desenha naquele momento. Então, não é uma história perdida aqui no Vale do Guaporé, nas remadas, nas muralhas do Forte Príncipe. É uma história que ela faz parte de um contexto de defesa nacional. Na tela para vocês, para a nossa primeira atividade. A formação do território brasileiro no período colonial resultou em vários movimentos expansionistas que foi consolidado por tratados do século XVIII. Assinale a opção que relaciona corretamente o movimento de expansão com um dos tratados de limite. A expansão da fronteira norte, impulsionada pelas descobertas de minas de ouro, foi consolidada no Tratado de Utrecht. A região missioneira do sul constituiu um caso à parte, só resolvido a favor de Portugal com a extinção da Companhia de Jesus. O Tratado de Madrid revogou o Tratado de Tordesilhas e deu ao território brasileiro a conformação semelhante à atual. Essa configuração é semelhante à atual, hein? O Tratado do Pardo garantiu a Portugal o controle da região das Missões e do Rio da Prata? Ou os Tratados de Santo Ildefonso e Badajoz consolidaram o domínio português no sul, passando a incluir a região da Platina? Pessoal,
Esse tratado que o texto traz são tratados que existem, mas nós não estudamos nessa aula. Essa aula nós estudamos sobre quê? Sobre o Tratado de Madrid. Então, só sobre isso daí, nós já saberíamos que a resposta correta é a letra na tela para vocês. É a letra C. O Tratado de Madrid revogou o de Tordesilhas e trouxe ao território brasileiro a conformação ou a configuração semelhante à configuração atual. Vamos lá? No século XVIII, a segunda aí, no século XVIII, a descoberta de minas de ouro no centro-oeste da colônia portuguesa moveu a ocupação das zonas centrais da capitania de Mato Grosso em torno às missões e fazendas dos jesuítas já existentes, que serviu de apoio para o comércio local, serviu para a imigração de portugueses e bandeirantes para a capitania do Mato Grosso e a fundação de duas vilas, a Vila de Cuiabá e a Vila Bela da Santíssima Trindade? Ou seria a letra C, a integração dos indígenas na sociedade colonial mediante oportunidades de trabalho dos garimpos pelo incremento na comercialização de droga do sertão? Letra D, a instalação da casa de fundição para controlar a circulação de ouro e prata para a região e a criação do Forte Prensabeira para impedir o contrabando de metais preciosos? Letra E, a criação da capitania do Mato Grosso e Cuiabá em terras desmembradas da capital de Minas Gerais, oferecendo sesmaria para os colonos a fim de favorecer sua ocupação? E aí, A, B, C, D ou E? Qual a resposta correta? Qual a resposta correta? Nós estamos aqui no século XVIII. A descoberta de mina de ouro no centro-oeste da colônia portuguesa promoveu. O que, que ela promoveu? Imagine vocês. O ouro é descoberto aqui na capitania. A migração que vai ter para cá vai ser tão forte. Portugueses, bandeirantes. Como era o apelido dos portugueses? Vocês lembram aí na guerra que teve? Era Emboabas, Guerra dos Emboabas, o apelido era Emboaba. Então, eles começaram a migrar para cá, ocupar aqui. A fundação da capitania de Mato Grosso, a fundação de duas vilas também, ela vai facilitar essa ocupação. Então, é por isso que a resposta correta é a letra, na tela para vocês, é a letra B. A imigração portuguesa e bandeiras para a capitania do Mato Grosso e a fundação de duas vilas, a Vila de Cuiabá e a Vila Bela da Santíssima Trindade. A primeira vai se tornar capital só depois, tá? A primeira capital vai ser Vila Bela da Santíssima Trindade. Questão número 3. Fala. A ocupação do Vale do Guaporé e do Madeira durante o século XVIII e XIX apresentou características antagônicas. Enquanto o Vale do Guaporé entrou em decadência no século XIX, em função da crise mineradora, o Vale do Madeira iniciou um período de prosperidade econômica e aumento demográfico, que pode ser justificado pela letra A, pela extração da borracha que atraiu milhares de imigrantes para a região. Nós estamos falando aqui, ó, ocupação do Vale do Guaporé e Madeira durante o século XVIII e XIX. Apresentou características antagônicas. Enquanto o Vale do Guaporé, antagônica é diferente, tá? Enquanto o Vale do Guaporé entrou em decadência no século XIX em função da crise mineradora, agora ele quer saber o quê? Ele quer saber do Vale do Madeira. O que iniciou a prosperidade do Vale do Madeira? Foi a extração da borracha que atraiu milhares de migrantes para a região? Foi a produção do café que atraiu população boliviana para a região? Foi a construção da estrada de ferro Madeira-Mamoré que atraiu estrangeiros para a região? A estrada de ferro Madeira-Mamoré vai ser construída no século XX, tá? Mesmo com a tentativa do século XIX, a construção dela vai ser no século XX. A extração de drogas do sertão que consolidou a demarcação de terra indígena da região? Nunca isso daqui. Terra indígena não foi droga do sertão, não. A criação de uma zona franca na região extraindo capital externo? Não, também não tem zona franca. Pessoal, no século XIX, o Vale do Madeira ele é caracterizado principalmente por essa saga que vai ser o primeiro ciclo da borracha.
A extração da borracha ela vai trazer milhares de imigrantes. Nós vamos ter uma aula só sobre isso, sobre o primeiro ciclo da borracha, que vocês vão amar, vocês vão entender o que, que tem a ver a seca que está acontecendo no Nordeste, uma seca mundial, uma seca que está matando 120 mil pessoas no Nordeste, com a migração desses nordestinos para a Amazônia, para os seringais. Nós precisamos entender. Então, a resposta correta dessa daí é a letra... Na tela, a letra A, a extração da borracha que atraiu milhares de imigrantes para a região. Vamos para a quarta e última questão. A quarta, ela fala o seguinte. No Brasil, os portugueses ergueram mais de 350 fortificações em 2 séculos e meio. Mais de 350, gente. Pelo amor de Deus, nós vimos só a da Amazônia, né? Essas fortificações são grandes, pequenas, médias. O Forte Presidente da Beira é o maior de todos. Essas fortalezas também eram chamadas de fortes, de fortins, de redutos, de redentes, presídios, trincheiras, portões, feitorias, baterias, vigias ou ornavex. A maior concentração de fortalezas no Brasil ocorreu na região de Belém, na região de Recife, na região de Salvador, na região do Rio de Janeiro e Santos. Maior concentração dessas fortificações. Qual o nome da fortificação construída à margem direita do Guaporé e servia para defender a fronteira entre Portugal e Espanha? Isso aí... Eu quero lembrar que vai ser assunto da nossa aula posterior. Então, quem errar essa daí, meus alunos, eu vou aí pessoalmente puxar a orelha de vocês. Porque essa daí está mamão com açúcar, gente. Seria o forte do Presépio? Nosso primeiro forte da região norte? Seria o forte de Santo Antônio de Gurupá? Seria a fortaleza de São José da Barra do Rio Negro, no Amazonas? Seria a fortaleza de São José do Macapá, que é a prima irmã de nossa fortaleza? Ou seria o real forte Príncipe da Beira? No final dessa aula, nós vimos que estrategicamente Portugal ele começou a construir fortificações que servissem para defender essa região norte do Brasil. Fortificações essas que precisavam ter uma filosofia, ter uma característica própria de ocupação. Como é que se dá a construção dessas fortificações? Como é que se dá a maneira que essas fortificações se consolidaram nessa região? Aqui no Vale do Guaporé, nós temos uma dessas fortificações construída no finalzinho do século XVIII. Começa em 1775, o movimento Pedra Fundamental em 1776, e nós vamos ter ela até 1883, sendo consolidada, construída, inaugurada. E aí, essa fortaleza, à margem direita do Guaporé, recebe o nome em homenagem ao príncipe herdeiro, o príncipe da Beira. Nós estamos falando do real forte. De Príncipe da Beira. Olha aí a resposta correta, é a letra E, Real Forte Príncipe da Beira, que será assunto dentro da nossa próxima aula, porque hoje a nossa aventura acaba por aqui. Mas vocês não perdem por esperar a nossa próxima aula, porque a nossa próxima aula, aluno, nós vamos falar sobre o Forte Príncipe da Beira. Não perca não, vou esperar todos vocês lá, porque nós estamos aqui na aula de História de Rondônia. Até a próxima aula.